A vacina começou à 1h30 da tarde, mas a fila de frente ao Sesc na Avenida Tupi se formou ainda antes do meio-dia. Para não desperdiçar a oportunidade, teve gente que foi de táxi. Profissionais de saúde adiantaram a coleta de dados na fila de automóveis para facilitar na hora da vacinação. A Secretaria de Saúde tinha em torno de 100 doses para essa faixa etária. As pessoas estão procurando bastante a vacinação, sabem a importância, né? Tudo que a gente já vivenciou até esse momento, então é, digamos, uma esperança para a população a vinda da vacina. Para os que tomaram a primeira dose, já há vacinas garantidas para a segunda. O estado ele já aguarda as doses 2, então todas as pessoas que estão recebendo as doses 1 já têm a dose 2 garantida. Quando que será? A população que está sendo vacinada hoje, a dose 2 será no dia 20 de março. Em Pato Branco, são mais de 1.000 idosos acima de 85 anos os que têm prioridade para serem vacinados. Nós fizemos uma estimativa de 85 para cima. Nós temos cerca de 1.400 pessoas a serem vacinadas pelo nosso sistema, né? É claro que a gente já identifica muitas falhas de sistema, pessoas que vão embora, que não fazem o descadastramento, né? Mas é em média de 1.000 a 1.400 idosos a serem vacinados. Acima de 85. Acima de 85 anos. O município está à espera de mais doses para imunizar os idosos. Nós não temos previsão, porque desde o início da campanha a gente trabalha, né, sem previsão, justamente por causa das doses que vêm de maneira fracionada, né? Então isso dificulta muito o nosso trabalho, dificulta a possibilidade de fazermos cronogramas de vacinação. Então a gente vai recebendo doses e vai anunciando, conforme também as faixas etárias e o número de doses disponíveis. Os idosos são mais vulneráveis à Covid-19, por isso a prioridade depois dos profissionais da saúde, do Ministério da Saúde, em vaciná-los. E ao conversar com eles, eles repassam essa preocupação, mas sobretudo a confiança na vacina. Me senti bem, porque todo mundo tem que vacinar, né? Agradecer a Deus quem chega lá, né? A senhora tem medo da doença? Não, já passei. Já passou? Já passei. É um mês e pouco. Agora com a vacina é mais tranquilo. Sim, claro. Mas eu não passei muito forte, mas me ajudou bastante, viu? Seu Elias diz que nada sentiu ao tomar a dose. Como nem tivesse ficado agulha. Mas menos que uma picada de mosquito. Eu não tenho medo. Não tem medo? Não, quando é hora de Deus levar a gente, leva, né? Mas é melhor se prevenir, né? É melhor se prevenir toda a vida. Ficar aqui na terra mais um tempo, né? É, aguentar mais os dias ainda, né? Além da confiança na vacina, seu Alceu veio tomar a dose com muita fé em Deus. Que Deus olhe por nós, Nossa Senhora Aparecida, que ajude nós, que se vá essa doença, não é? O senhor está protegido agora. Eu, sim. Voltar para a segunda dose. Tá muito bem, volto. É que retire de uma vez, porque é triste a gente viver com Com esse negócio aí. esse negócio. Nunca a gente esperava, homem, de ver. E nem para mim, que estou nos 90 anos, é Complicado. complicado, sim.